aqui com o professor, renomado no Brasil inteiro, até um dia, até o Bahia, fora do mundo. Já para vir para a gente aqui sobre o paramotor. O que é o paramotor? Como funciona? O paramotor, ele veio do parapente. No passado existia o parapente não era tripulado, como se diz. Não tinha uma proporção. O pessoal subia na montanha e fazia os seus voos. Aí veio um cidadão e colocou um motor, aí virou esse fenômeno que é o paramotor. Ali já tem lá, acabou de pousar. Né? Então o paramotor veio para revolucionar o parapente. E, como se diz, no Brasil é o que está pegando hoje é o paramotor. Nós estamos aí para ajudar no que for possível. Seja bem-vindo. Mais um secretário aqui, nosso amigo Dila também ali, a piloto também. Obrigado, Maurinho, Secretaria de Esporte aí. Nossa força para nós. Para abrilhantar, os 181 anos de patrocínio, os paramotores vão voar a partir de sábado, né? Todos aqui. Isso. E vamos fazer um voo especial para o aniversário de patrocínio. Vamos sim, tamo junto, galera. Isso aí. Obrigadão. Eduardo, Eduardo, parabéns aí, muito bem organizado aí.
com ele. Eu brinquei com ele. Acho que pra mim que tem coisa, né? Aquela...